Vamos lá. Quer marcar? Quer lugar desconhecido pra gente ver o que é? Pode marcar. Passei aí pra você. Deixa eu ver aqui. Não estreou pra mim, não. Amor, você tem que seguir isso, ó. Tá vendo? Ele rastreia assim. Onde eu tenho duas coisas marcadas. Um é você. Um é eu? Tem um C lá no mapa, olha aqui pra mim, olha. Tá vendo? Tá marcado aqui, ó. Essa porcaria. Então vamos lá nesse ponto desconhecido. Vamos lá. Caramba. Contendor de inibidor detectado. Contetor de inibidor detectado. Aperta o quê? Apertando. Dentro da casa. Ai, meu Deus. Morre. Tá ali. Morre pra água. Tem um negócio pra me apertar nele. O F, ó. Apertar F pra finalizar. Ah. Tá chegando mais. Pega o inibidor, amor. Vai. Não morre. Nossa, tem um tanto. Não sei o que é dessa porra. Tá aqui, ó. Finalizei. Pega aqui. O quê? Não, amor, aqui, ó. Caixa aqui perto da escada, ó. Olha aqui. Aqui? É. Não é inibidor não, doido. Ué? Ah, tá aqui. Deve ter um trem. Não tá aqui não. Tem dois negocinhos embaixo. Vem cá. Tá vendo? Tem dois pontinhos ali embaixo. Aqui tem negócio de lá, tem um tempo, olha. Contando. Tem. Que isso? Sim. Para nós morrer. Para de contar. Ah, tem nada, vou lá no ponto. Não sei o que é isso não. Ó, oh, local descoberto. É a zona segura. Tem que consertar o gerador. Eu mato. Pegou as pra gente ver. Puta ele. Cai lá embaixo. Pediu pra consertar o gerador aqui. Inimigos derrotados. Andando de quedas. Esse local não ainda é nosso não, olha lá, ó. Viagem rápida. Aqui pode viajar rápido, ó. Consertei. Aí deu. Agora é nosso aqui, ó. Ponto V. Agora é área segura. Ah, lá, pode viajar rápido. Deixa eu ver. Teletransportando, 3 segundos. Pra... Ué? Pra onde que eu fui?
tempo, será? Ah, ó. Quando outro jogador segura IP para teleportá-los. Ah, eu posso teleportar você pra cá, entendeu? Quando estiver longe. Não é que a gente vai teleportar. Pera aí, olha lá, eu vi um negócio de inibidor aqui. 26 metros tem um, tá vendo? Ah, tá, mano. 29 tá afastando. Olha pra cá. 23. Pra cá, ó, é pra cá, ó. Ó, 15. Contentor de inibidor próximo. Eu vou ter que pular. Não? Nossa, amor. É aqui, ó. Mas você não pode cair dessa altura não, doida. Quatro. Nossa, até eu tomei, né? É aqui. Vem, amor, vem. Tem uns bichos ali, cuidado, abaixa pra eles não te ver. Aqui, ó, aqui, ó. Aqui. Como é que usa isso? Não sei, vamos ver aqui. Mochila. Imunidade. Será que já ganha já? Aqui, ó, a gente precisa de 3. Acho que eu peguei um, tá vendo? Cada 3 desses que a gente upa. Entendi. O seu tá com um aqui também, não tá? Deixa eu ver. Aí, nós vamos ter que reparar. Isso daí foi pra algum lugar. Sumir não vai, não. Bora. Deixa eu ver onde é que nós vamos. Tem uma missão aqui, ó. Problema em dobro. Quer fazer? Quero. Só que não é a missão do jogo. O que é isso aqui? Marca encontro. Aí, o que é encontro? Encontro, encontro. Eu não sei o que é essas pragas. Tá, transporta. Tem como não, ó. Clica lá, ué. Já clicou? Agora aperta P. Minha filha, P é pra teleportar o C quando o C tá longe. Não só naquelas áreas de segurança que dá. Mas espera aí. É aquela azul ali, ó. Vem cá. Tem certeza que é o azul? Porque eu acho que é esse aqui. Não. O azul. Olhei no mapa. O lança. Peguei lança. Ele tá andando. Toma. Que isso, amor? Como que você jogou esse? Vou pegar ele. Peguei ele. Tá correndo. Ah, é um zumbi vagabundo. Nossa, fodeu, amor. Mas eu vou pegar esse cara. Bandido capturado. Vem, sobe aqui. Deu pra você também? Eu catei o item dele lá. Era um trem de bandido, deu até troféu. Peguei. Tá com 30 de vida. Um dia virá o paraíso. Cala a boca, espera do paraíso. Amor, vou morrer. Eu concordo. Ah, é não. Burrice esperar por isso. Eu já fui lá. Depois de 10 já? Até eu. Aqui. É porque e eu agora? Peguei o trem de cara e não consegui pular. Meu cara. Deus. O zumbi tá tudo. Sobe, sobe. Caramba. Já apareceu. Será que eu tenho que ir lá buscar esse trem de novo? Não, você já pegou. Cadê o C? Quem que é o A? O A? Você anda nesses fios aí, eu acho, viu?
Deixa eu ver onde é que nós... Oxi. Pô, você nem deixou eu ler. Ah, tem um ponto de interrogação aí na CA. O que que é? Deixa eu ver. É, tem mais 20... É pra baixo. Não. Ih, teve que descer aqui, eu acho. Ih, a mãe lá embaixo. Vai descer. Não cai esse não, mano. Não sei cair no seu jogo. Uai, se você não cair. Tá cheio de zumbi aqui. Mano, era derrubar. Você achou? Ali é o ponto ali, ó, mano. Achei. É a loja. Meu Deus, tá cheio de zumbi aqui, mano. Vai, amor, sai. Tenta. Volte quando os infectados estão na rua. Volte daí que tem que cara ali, ó. Ai, acertou os seus bichos todos, morri. Agora, ali agora. Ah, morri também. Você trouxe eles tudo. Que o negócio falou lá? Pediu pra voltar à noite. Eu estava dormindo lá. Vamos fazer aquelas missões lá do trem. Pera aí. Essa aqui que era da loja, né? Qual que era o local desconhecido? Ah, esse aqui, ó. O metrô. Tem um aqui perto. Pra cima. Ué, tinha que ter como marcar, ué. Olha só o que temos aqui. Esse aqui, vem. Como que cai, amor? Ué. Arrumar um jeito. Aqui. Itens de valor, peças de criação e equipamento. Onde? Onde? É aqui? Não sei, os bichos estão todos subindo, eu vou vazar de aqui. Comboio de evacuação. Tá escrito ali, ó. Aqui, aqui, ó. Não. É o outro, cadê você? O meu tá aqui. Comboio de evacuação. O que você tá fazendo, né?
Tem que matar todos esses já, azul. Você tá falando. Zumbi aí, ó. Matei um. Falhou, sobrevivente morreu. Pode vazar. Pode vazar. Pareceu que. Você vai o quê? Sobrevivente morreu, velho. O cara que você. É que você começou sozinho, você vazou. Aí morreu. Ah, mano, esses pontos de encontro ali, ó. Combo de evacuação. Porra, é essa? Esse comboio de evacuação. Não sei como é que pega esse. Ah, vou vazar, meu. Aqui, ó, tem uma aqui, a última agora. Esse aqui é o... Não, mas tem muita coisa. A gente vai e não dá nada aí. É, colete itens de valores aqui. Aquele negócio, mas foi, ó. Uhum. E equipamento. Ah, não, cuidado. Nossa. Puta ele, né? Uai, olha lá, deixa eu ler. Carga preciosa, itens de valores, peixe de criação e equipamento. Uma abandonada por civis, fugindo da cidade durante a sua evacuação. Olha no ponto de interrogação ali, mano. Morrendo já. Cadê a missão? Pera, aperta aqui. Ó, velho, as trem some, cara. Esses bichos chatos. Tá aqui, ó, 50 e poucos metros, aí. Ai, caralho, não tá andando. Ah, vai morrer de novo. Fala comigo, Lerdão. Foi. Vou conversar com ele. Ô, Lerdão, qual o seu problema? Vai ver, eu tô errado. Você pode ser mais rápido que um foguete. Vamos ver. Do que você tá falando? Secundária, né? Eles eram não, viu? Telhado? Aposto que chegou antes que você. A não ser que tenha medo de perder. Secundária, né? Dizer se não. Lerdão. Foi mal. Tô liso. Ah, você tá com medo, não tá, Lerdão? E aí? Você criou coragem ou o quê? Vamos correr? Foi mal. Tô liso. Isso? Ah, você tá com medo, não tá, Lerdão? Por quê? Guardando os jogadores pra continuar. Foi mal, tô liso. Como assim? Ai, que outro jogador?
Uai, não dá opção de... Aí. Você criou coragem ou o quê? Vamos correr? Você tá... Tá bugando o jogo. Nossa, véi. Tá tirando, véi. Não, não tem nada. Nem precisa se preocupar, só deixa eu ir embora, vai. Claro que eu sei. Sai daí, perto. Teleportando jogadores. E aí, você criou coragem ou o quê? Vamos correr. Eu já cancela. Foi mal, tô liso. Você tá com medo. Vamos, vamos no último aqui, depois, né? Que é isso aqui? Vazio sombrio. É um monte de coisa, velho. Isso aqui nunca vai parar de abrir, eu acho. Eu vou só nesse aqui, depois nós vai lá na missão, viu? Vamos lá? Sei lá que tá marcado. Pô, pera aí. Você tá saindo sem eu? O que é você aqui agora? Perdi. Lá na missão. Amarelo, né? Não. Tá marcado o ponto de interrogação. Preciso do C aqui. Se não vai bugar, né? Ah, é desafio de parkour. Não, né? Vai dar XP, vamos fazer que dê XP. Que? Tem que pegar todos os pontos. Eu não ando. Ah, não, velho. Não abri o chat pra falar. Merda, velho. Ai, meu Deus, esse trem é complicado. Eu vou morrer? Como é que recomeça aqui? Nossa, o que? Acabou, você fez alguma coisa e cancelou. Ah, nem... Que isso, mano, esse jogo tá de sacanagem. Você nem tá na partida, eu espero. Você não deu conta, não? Tá no meio do negócio. Mas... O que você fez? Eu também não, tentei sair do trem lá, eu saí. Sou você que saiu. Pera. Não entendi nada. Onde é que... Onde que voltou? Nossa. Deixa eu ver meu mapa. Entra. Vou te chamar.
Como é que é aceita? Olha. Lá, ó. Aperta o Windows. Aqui, né? É. Jogar? É. Vamos lá tentar mais uma vez. Depois em vaso. Cadê? Marcado ali. Espera só um pouco. Você não tá falando sério. Comboio. Comboio aqui, ó. Onde? Esse carro tem que pegar. Mas depois não é pega isso. Vou fazer essa prova aqui que vai dar XP. Não, olha lá, o meu abriu o chat. Não, não. Calma. Pronto. Espera, tem que esperar. Vai, pula. Mas que pula esse tanto? Quase morri. Meu não pulou. Morri. Deu errado? Você tá de novo? Ah, não. Vou te bater, amor. Mas esse pula-pula aqui que eu não entendo isso aqui, ui. Você tem que. Ele fica tipo um pula-pula. Aí você tem que. Então, mas não vai pra frente nem pra trás. Segura o pai, vai sim. Ai, aí, bosta! Peguei, certinho. Tem que fazer 50 segundos no mínimo. Nossa. Não vi quanto que deu. Agora eu peguei a manha. Ah, o meu vai bugar o chat. Sem parar. Não, ah, buguei. Ah, buguei no pulo, já era. Meu já era. Peguei 5. 3. Faltou os últimos. Não é difícil. Ah não, não, amor. Que ah não, amor. É 50 segundos, velho. Faltou quantos pra você? Um. Vamos tentar de novo. Tá
Nossa. Ah, onde você tava no último? No último, falta um. Abre o baú logo, cara. Ah não, isso é muito pouco tempo, não dá. Não, vamos lá, último então. O último nunca acaba. Já perdi. Droga, mano. Já era. Amor. É aqui, ó. Aí você abaixa. Nossa. Você fazendo parada assim, largando o W. Falta mais um. Que mais um? Falta mais quatro? Não, você tá tirando que falta um pra você? Você tá faltando é todos? Não, faltou três ou quatro. Quatro? É, não é pra parar isso aqui. Ai, sai. Não tem como aumentar o tempo disso, não? Não. Mas o que a gente tá fazendo junto? Se você quiser um, se eu fizer outro. Não, é, cada um pega o seu. Vai. Tô achando que você tá faltando um, amor. Eu tô, vou ter que usar uma estratégia diferente. Peguei amanhã. Ah, nem espendurei. Dei conta. Dei conta. Botou? O bronze, olha lá, 46. Dei conta. Não, agora é pronto. Continuar não, né? Mas só você que ganha, né? É. Quer ver? Aperta aí. Cadê os pontos de parkour? E deixa o ponto de parkour. Deixa aqui. Ah, mas eu acho que eu não ganhei não. Você ganhou junto também. E aí, quer ver? R$500 de experiência que ganha. Não, ganhei 284. Quanto você tem? 284 a mais que eu tinha que ter. Mas não dá pra saber também, vai. Dá, ué. 200.
Eu tenho 264, 113. Ah, mas você também não interfere, não. É, vamos lá fazer a missão do jogo? Não, tá longe, hein? É lá no amarelo. Bora. Ó, oh, deu conta. Vai, vai. Ei, Ledão, aqui. Ledão. Aqui certo, tô falando com você, Ledão. O cara me chamou de Ledão. Mesma coisa. Tô mais rápido aqui no chão que não tem que pular. O que pode ser isso? Melhor dar uma conferida. Que pé no saco. Pessoal. Cheguei. Nossa, porta. Tá esquemando. É esse aqui? O que que é isso? Nossa, tá longe demais. Boa. Tá muito longe, dá não. Mano, aí, ficar aqui parado meia hora. Até você chegar aqui. Deixa eu ajudar. Chegamos. Agora é do jogo mesmo. Ei, olha por onde anda. Mas que dia. Nem fodendo que eu consigo. Escuta, você é muito legal e tal. Não quero ver mais. 5 anos de aprendizado de um pra nada. Fácil. Você tá fácil. Eu só tenho que acertar dessa vez. Pode acreditar. Qual é o teu nome, cara? Quer dizer. Oh, isso você pode pegar. Qual é o problema? Ei! Você não é o peregrino que ia ser enforcado? Cara, você deu sorte nessa. Um pouco dessa sorte cairia bem. Eu sou o aprendiz do Alberto. Não por muito tempo, Puxa eu acho. A boca, meu Deus. É a terceira vez que eu faço esse teste. Se eu repetir de novo, o mestre artesão Alberto vai me mandar embora. O meu mestre? O que é um mestre artesão? Você não é daqui, certo? Mestres artesãos são pessoas que inventam novas tecnologias, criam novidades, todo tipo de aparelho para ajudar em combate. O Vendo Alberto meu. É o grande mestre por aqui. Como eu disse, sou o aprendiz dele. As pessoas riem dele, dizem que ele é lento e pouco eloquente, mas ele é um gênio de verdade. O que, que é esse teste? Nossas cabras. Elas ficam em jaulas porque comem as plantas. Mas se virem jaulas, deixa elas tristes. E elas dão menos leite. Então eu tive a ideia de uma cerca eletrificada, com uma voltagem bem baixa. Isso deve manter as cabras sob controle, mas vai permitir que produzam mais leite. Eu chamo essa invenção de cerca elétrica. Ah, tá. Quem que inventou? Qual? Pode falar, pode escolher. Olha uma aí. Então, qual é o problema dessa sua invenção? Só preciso de umas peças elétricas. Vou desmontar para pegar resistores e outras coisas úteis. Faltam umas peças. Olha elas aqui, não são fáceis de conseguir. Tô preocupado de não ficar pronto a tempo. E se você me ajudar? Se achar elas para mim,
Eu te dou uma das minhas invenções super maneiras. Nada a ver com cabras, eu espero. Não. Uma coisa mais interessante. Você vai ver. Até onde sei, elas podem ser achadas em dois lugares. Aí, ó. Uma é uma loja velha de ferramentas na Fitzwilliam Place, perto da Torre de Água. Aí já Roberto tem disse isso. Que elas estão lá, com certeza. Demarcador? Mas é uma zona escura, cheia de criaturas transformadas. Você tem que ir lá de noite. E a outra opção? O que quer que tenha sobrado das patrulhas militares. Sei de um lugar ao sul de Herschel, perto da antiga subestação elétrica. E? Parece que afinal você deu sorte. Eu tenho essas peças comigo. Tá falando sério? Que fantástico! Os céus devem ter mandado você. Toma. Não sei como te agradecer. Mais uma coisa. Você pode me ajudar a preparar tudo? A instalação fica do lado de fora da entrada principal. Liga ela, por favor. Vou buscar o Alberto. Espera até ele ver isso. Me encontra no cercado das cabras, perto do muro. Eden, como é que tá indo, garoto? Já pegou gosto pela vida na cidade? Ah, eu andei por aí. Eu também só andei aqui. Quer pegar antes? Sempre acontecem no centro. Ah, não. E é pra lá que a gente vai. Eu tenho um plano pra chegar lá. Eu te conto tudo no caminho. Me encontra no telhado perto da estação de metrô principal. Pode tentar plantar sementes, mas plantas perenes seriam melhores. Mas como eu começo com essa? Tenta alguns cortes de brotos. Sei que ser fazendeiro era menos complicado. Eu aprendi sozinho tudo que eu sei. Tá tudo certo? Não. Tostada. A cabra ficou tostada. Como eu sou burro. O que aconteceu? Deve ter calculado em excesso a voltagem. Viu? Ele é inútil. A voz você escuta? Desculpa. Não achei que eu podia errar tão feio. Te falei que ia ser uma perda de tempo. Eu não acho! Isso é muito, muito... Engraçado. Isso tem um grande... enorme... Tá dizendo que tem potencial? Potencial! Isso! Pode ser uma arma eficiente! Uma arma? É uma fórmula pronta! Se usarem em uma arma, ela tem que usar, pode olhar aqui, aumentar olhar suas aí, pai. Contra criaturas transformadas! Essa cabra valente deu a vida pela ciência. Tem jantar pra todo mundo. Seu também não pisca, não. Não pisca. E você? Eu te aceito como... eu te declaro mestre artesão? Sério? Oh, meu Deus, obrigado. Obrigado. Nos falamos depois. Vem, Vincenzo. Não sei como te agradecer. Toma, aceita isso. Se não for forte o suficiente, aparece na minha oficina de mestre artesão. Pode deixar, valeu. Só toma cuidado por aí, ok? Não esquenta, cara. Quê? Tô olhando aqui. Não pula. Punho, acho e ponta. E para ir até o inventário, escolha a arma adequada e pressione C. Ah, tá. Pode ir. Problemas. É. E conseguimos fazer choque na arma agora. Dá pra curar você, ó. Não, cura não. Eu te curo, né? Aí você pode... Vou curar só pra você gastar sua cura em mim. Ó,
tem um ponto ali, vem. Não, aquilo ali é da missão mesmo. Tem, tá. Tem outra missão aqui dentro, ó. Aqui. Então vai. Vamos lá ver qual que é. Secundária também. Eu falei que se eu visse ele me seguindo de novo, eu ia meter uma flecha no meio do olho dele. Por me apoiar. Cinco anos atrás? Acho que eu tenho um trabalho pra vocês. Por que diz isso? Eu me preocupava menos naquela época. Tudo que você tem que fazer agora é cumprir a sua promessa. Não me reconhece? Ou é alérgico a dinheiro? Escuta, ô peregrino. Ah, não, a gente pode lucrar não. Pra caramba, você e eu. Só tem que conseguir umas beterrabas, rabanetes, mandioquinha. Olha ele ali. Pega ele, Ed. É um assassino. Quê? Olha aqui, mano. Julian, Luke foi envenenado por causa da água que você vendeu pra ele. Foi a Bebin que disse. Quê? Mas... Capaz, eu não vendo água. Mentira. O Luke disse que comprou de você. Seja o que for, tá fazendo ele delirar agora. Certeza que ele não me culpou depois de começar a delirar? Oh, pera um pouco. Você tem provas? É claro. A água veio numa garrafa. E o Luke bebeu a água de uma das suas garrafas. Quando eu contar pro Carl, você vai ser enforcado! Bebin, calma. Eu juro, eu nem vendo água, porra. Se você estiver mentindo, Julian, você tá ferrado. Se a água acabar, todo mundo vai se fuder. Pacificadores e civis. Entendi. Ele vendeu a água, o cara morreu, tô morrendo. Mas se você não tá vendendo água, como alguém se apossaria de uma das suas garrafas? Conhecendo aquele cabeção, provavelmente ele roubou. É a cara dele fazer isso. Mas não importa, minha água é pura como a neve. Então... Talvez seja vingança? Pelo quê? Todo mundo me ama. Nunca tive um inimigo na vida. Pera um pouco aí, pera. Ai, merda. Talvez... O Marco. Aquele safado. Pensando bem, ele tem motivo pra me sacanear. Mas aconteceu faz tempo. Esquece, escuta. Ele mora em cima do que costumava ser um restaurante jamaicano, a oeste de Villedor, na Houndfield Lane. Eu troquei alguns quilos da minha melhor farinha pela água. Prova que ele envenenou a água e metade da minha farinha vai ser sua, fechou? Eu consigo olhar na sua, você não consegue olhar aqui? E tem mais uma coisa. Tô meio envergonhado. Que o Hans talvez aqui também tenha uma garrafa dessa água. Achei que você não tava vendendo. Hã? Não tô. Só que, pro Hans, sim. Você pode avisar pra ele? Ele também mora em Houndfield, alguns prédios mais pra baixo. Tem alguma coisa estranha nisso, Julian. É bom você tá falando a verdade, senão vai ser difícil te ajudar. Ficou calado. Não quero beber meu próprio mijo. Alguém precisa fazer alguma coisa sobre a água. A mulher. Vi um ruivo com um moicano? O cretino roubou minha última garrafa de água. Ah, tô te vendo. Peregrino, siga meu conselho. Saia dessa cidade antes que fique preso aqui pra sempre. Não vejo meus filhos há meses por causa desse bloqueio ridículo do centro. Não escuta? Não estão com o povo conversando? Não, escuta o povo conversando, mas quando a gente perder, não está nada não. Aperta, aperta, ele não tá falando não. É pra comprar arma e roupa. Que não dá pra conversar aqui, não sei porque seu jogo tá bugado assim não. Vamos lá olhar a estranha da garrafa. Como aconteceu? Eu fiquei sem água por dois dias. Fim do mundo. Prefiro não perguntar, porque ela sabe disso. Mas tá me deixando pra baixo, eu não sinto vontade de trabalhar. Nossa, onde é que o negócio tá, amor? Lá em casa com a sua esposa amanhã. Tá longe, melhor a gente fazer isso que tá perto. Muito sociável esses últimos dias. Ô, Marca. Vem só você então. Eu tenho um pouco de estado de sangue. É de noite. Olha o bicho ali, ó. Fica na luz.
Ah, seu vagabundo. Quer dormir? Tem esse aqui, ó. Metrô Trindade. Deixa eu ver se esse aqui. Tem um que só pode ir à noite. Ah, não. Esses aqui, ó. Loja abandonada. Tem que ir lá à noite. Aqui não tem nada disso. Quer fazer à noite? Só que esses bichos foda. Aqui dá pra vir aqui nesse lugar. Hã? Pode, aqui eu aprendo suas habilidades, aperta o... Tem uma loja aqui, ó. Não, isso não é loja não. Aperta o... Aí você vê o que, que você quer aprender aí, ó. Essa aqui. Qual? Sei. Vai. Tem não? Olha o que tem. Essa cerca. Ah, ali não tem metrô não, mano. Quer ela, mano? Vamos lá dormir. Uma fita aqui. Pegou? Onde que dorme aqui, hein? Aqui, ó. Vou ter que marcar, senão vou ficar perdido. Lá em cima. O boneco não quer correr nem pular. Tem escada aqui, amor, ó. O boneco não quer correr, não. Você parece alguém que precisa do melhor. Vou trocar de roupa. Às vezes a vida é tão... demais. A gente pode pegar esse trem aqui, fodão. Onde que escolhe roupa? Na mala. Tem ali no chão. Pra aguentar. Então. Extras. Olha o crane do um. Tem um homem galinha. Pronto. A pior parte é que eu ainda não consegui desacelerar desde o acidente. Só não mencione pra ninguém. Ó, oh, tem que cara.
Amor, a gente tem um monte de item. Olha aqui pra você ver. Lá aqui, ó. Vai lá na mala. Vai ficar até fácil. Vai em extras. Tem roupa aí, ó. Pega a roxa. Luva. Capacete. Pegar o que é roxo que você falou? As roupas, é. Por que? Os mais melhor? É, né? Até a arma, velho. Um monte de coisa pra pegar, que viagem. Roxo é melhor que o azul? Sim. Deixa eu ver. Aí você vai lá nos itens, ó. Aí você vai em blusa. Ué, não tem blusa. Luva. A luva tem um aqui. Não dá nada. Ué, não tinha resgatado? Eu consegui pegar, eu tinha conseguido pegar a bota. Conseguiu pegar alguma coisa de lá? Quem? Não, mãe. Então você passa pra lá. Ah, tem que passar pra lá? Eu passei. Vai ficar fácil. Não, tem como mesmo. Olha lá, ó. Como você fez isso? No inventário, aí você clica aqui, vai equipando. Olha lá, dá um monte de coisa. Tempo de acolhimento, duração de sobrevivência, resistência de dano noite. Mas só tem um, né? Não peguei, foi esse aqui, que é... É azul, você pegou azul? Porque eu achei os outros feios. Mas não vai aparecer, não. Tá, vou pegar. Não aparece não, você tá com você. Você colocou a roupa lá. E esse jogo você não equipa coisa pra ser bonito não. Não, tem as armas raras aí, não, nem rola jogar com essas armas agora não. Aí você tem que vir cá, ó. Inventário, depois clicar aqui, ó. E depois você aperta aí que você vai passar. Pronto, arrumei. Ah, uma é de dia, outra é de noite. Resistência do dano dia. Deixa sempre da noite, porque ela é mais poderosa. Deixa uma de dia. Agora as armas lá, peguei uma aqui que nem rola o dano disso aqui. Nem vou usar agora. Você pegou a arma? Não, mas nem vou usar, não. Roubar demais. Deixa eu ver, pera. Extras. Deixa eu ver as armas. Pegou todas essas? Não. E uma faca só.
Não vai ter graça não, né? Vai matar num hit. Consumíveis. Que... Vamos, mano. Eu vou colocar essa aqui. De longe. Essa aqui é de perto? É uma besta. Que legal. Não tem coisa demais. Aqui é o tanto de coisa que tem. Né? Onde é que você pegou essa besta? Lá no inventário. Aí. Besta? Ah, aqui, ó. Só que você tem que fazer aquele negócio. Vamos lá, né? A gente podia pegar só as armas brancas, né? Por enquanto. Não. Aqui, ó. Esses bichos é um demônio? Não, amor. Vamos pegar as armas brancas. A gente vai precisar usar essas aí lá na frente. Olha isso, velho. Você pegou flash? Hã? Pegou as flash? Não, peguei só esses aqui, esses dois. Tem que ter flash. Esse... flash é o quê? Esse aqui, ó. Munição. Mochila, clica ali no mochila. Qual que é? Esses dois? É, tudo aí. Tem que chegar isso aqui até no máximo, né? Não é? Que é. É. Apertar C vai tudo. Não. Pega os amuletos também, que não sei pegar serve. E equipa um desses escudos aí, sei lá porque serve. Onde coloca essas flechas aqui? Onde eu vou colocar as flash? Acho que não. Acho que não tem que colocar, não, só fica. Eu peguei tudo. Temos que ir pra resistência dando de dia. Bora, mano. Uhum. Vamos lá. Aí erro. Mas tá com a mesma roupa. Nossa, sem ver. Tá roubando minha roupa aí, amor? Sempre a gente escolhe roupa parecida. Aceitar essa missão acelera a chegada da noite.
É a missão aqui, ó. Então, vamos lá na missão mesmo, foda-se. Vem. Eles pegaram pesado? É, então. E o pior foi que eles levaram todo o equipamento. Ó, oh, tem uma mulher ali, vamos lá nela. Você veio do céu. É inibidor. Já tem uma mulher aqui, mano. E aí, ensaiando pra grande noite? De onde você saiu, gatão? Eu ouvi você cantando. Não minta pra Lola, fofinho. Aposto que achou que estavam estrangulando um gato. Nem um pouco, eu... Tá vendo esse pescoço? Não era pra você ver. Geralmente, ele tá enrolado na mais rara e macia estola de Vison. A Lola era a grande dama do bazar. Mas até reencontrar sua amada estola de Vison, ela tá impossibilitada de se apresentar. Mas como a Lola vai encantar alguém sem sua amada estola de Vison? Sem ela, não consigo alcançar os agudos. E você não tá vendo Visons correndo por aí, não é mesmo? Onde ela tá? Mais cedo, um vento forte arrancou ela do pescoço macio da Lola e levou ela pra longe. Eu vi ela batendo num andaime perto da quarentena do EGS no cruzamento da Rua do Mercado com a Horseshoe. A Lola não tem como recuperá-la. Eu consigo. Você faria isso? A Lola ia poder voltar a entreter o bazar, em vez de assustar criancinhas feito uma histérica. Não podemos permitir isso. Não mesmo. Obrigada, meu cavaleiro em armadura. Missão secundária. Ou seja lá o que estiver vestindo. Nossa, olha, sem a pai, você não olha aqui. Depressa, meus fãs aguardam. Agora vai lá, vai lá. Jesus. Onde é que a missão dela tá? Não, tá longe aqui, ó. Pena de pescoço. Vamos aqui na principal mesmo. Amarela. Ah, deixa isso aí. Bora. Alguém tá se metendo? Em cima. Meu Deus! Olha só o tamanho dessas abóboras. Opa. Você escala melhor que uma garota doida que eu conheci. Porra, ela era especial. Ela até queria escalar o prédio mais alto da cidade, a Torre VNC. Tá o cara lá. Ela era uma das suas esposas? Quase. Cabeça quente demais, até pro meu gosto. E essa passagem até o centro? Tá. Olha, desse telhado dá pra ver claramente a base dos pacificadores. Então me trouxe aqui pra ficar olhando os pacificadores? Os pacificadores são sua passagem pro centro. Eu te falei que o único jeito de chegar lá é pelos túneis do metrô. Eu vou entrar e chamar a atenção deles pra longe da plataforma. Aí você entra na estação de serviço do metrô. Tem uma eclusa de ar. A gente vai passar juntos até o Central Loop. Não podemos só pedir pra que me deixem passar? Sem chance. Agora cada rosto novo que vem pertence ao suspeito de matar o comandante deles. Eles me conhecem. Eu negocio com eles às vezes. Eu entrego lâmpadas pras garotas ou itens das zonas escuras. Deve ter alguns infectados lá. Mas nada que um peregrino não dê conta. Avisa quando chegar na estação principal. Agora é melhor você dormir. Você vai mais tarde à noite. Quando tiver menos infectados nos túneis.
Ih, nós é à noite. Fudeu. Ah, que pai, esse jogo tem jeito, hein, amor? Hako, tem uma criatura que eu nunca tinha visto. Como ela é? O céu tá de dia. Não, não é muito grande, não. Mas é bem rápida. Tem que olhar pra cá, mano. Você pode encontrar coisas interessantes com eles, mas pegar um exige boas habilidades de caça. Não, só na hora que estiver falando. Só tá de dia, velho. Que viagem é essa? Meu Deus. Como é que mira nisso? Não mira, é só atira. Não vou usar essas armas, não. Bota de noite, olha lá. Olha lá, agora voltou. Deixa eu ver essa faca aqui que eu peguei. O 3 que troca de arma, tá, mano? Gazoso. Pera aí. Que isso? Abre. Próximo você abre, tá? Pode. É isso? Aí. É, parabéns. Pra que você vai subir? Entrei. Oh. Vamos? Calça de ninja. E acendo. Tá usando a arma rara, né? Também. Vai ficar fácil. Tá tranquilo? É. Calma aí, abaixo. Eu tô no túnel. Tá, agora toma cuidado com os infectados. Deve ter alguns ou algumas dúzias. Já tô na base dos pacificadores. Quer finalizar esse? Eu vou jogar um fogo UV através da ventilação. Pera aí. Você vai ver como chegar à estação principal. Vai. Vai. Foi. Oh, my.
Calma. Tem um em pé lá, ó. Qual que você pega? Eu pego esse. Tem que ser nas costas. Esse, ó. Eu vou pegar esse. Esse aqui, ó. Esse. É. Um, dois, três e já. Cuidado, dali, ó. Vem cá, vem cá. O cara vai ver. Tem um ali, ó. Tá vivo. Que isso, um minuto. Dois. Minha mulher está abaixo. Use cogumelos. Vem cá, vem cá, vem cá. Use cogumelo. Como é que usa isso? Sei lá. Aperta aí. Aqui, ó. Onde? Vário, cadê? Aperta o 2. O 2. Não, sai daí. Aperta o 2 aqui, ó. Ah, tá, usando. É, H agora. H? É, aqui, H. Pronto, vamos, senão não vai virar. É, já viu. Deixa eu ir. Ah, mas mata muito fácil agora. Vamos rápido. Ah, preciso de gasoso, fodeu. Você é mais rápido. Protege. Abre. Vai, pera. Aperta isso, velho. Meu Deus, mano. Como é que aperta isso? Dois. Não! Aqui, mano, ó, olha ali, ó. Isso aqui é cura. Não, você precisa de. Nossa, não. Aí também. E eu não tenho. Fudeu. Onde que eu vou arranjar o cogumelo? Vem, aqui, ó. Pega. Usei, do zero. Peguei. Ai, ai, tem que usar de novo. Vai. Onde tem que ir agora? Cuidado, ó. É barulho não. Caramba, mano. Tem mais cogumelo ali. Vem. Onde? Aqui, viu? Pega. Vou usar outro. Que doideira, cogumelo. Estou com uma maconha. Deixa eu. Ó, oh, tem cogumelo aqui, vem cá. A busca tão boa, né? Bem, derrubei outro ali, vem. Pera, eu vou ter que usar outro.
cheguei no fogo. Olha em volta. O túnel de serviço da estação principal deve ser bem iluminado. Eu já atraí os guardas. É tipo radiação, né? Enrolar eles enquanto você entra. Meu Deus. Fudeu. Olha por aqui. Ah, com essas armas aqui vai ser fácil. Não é pra parar de usar elas, tá bom. Não, vai ser noob. Eu tô com um problema aqui. Não, não, tem pra usar aqui, não vou usar. Porque é do... Não. Ah, eu vou ter que usar a cura. Nossa, tem que segurar o tempo pra curar. Meu Deus, velho. Mas já? Já matei ele. Então. O que tem? Uai, rápido demais. Ah, a mãe é boa, né? É, com essa arma aí. Pode usar arma branca, viu? Pois tá. Essa arma é. Não sabe. Vai, quebrou. Deixa tremer, quebra. Não, amor, tava lá já, ué. Tava lá. Let's go. Ó, tem um taco aqui, branco. Bom, vamos equipar as armas brancas. Você não pegou a arma branca lá, não? Os sábios dizem que a sujeira é boa. Ah, agora? Puxa, cadê as armas brancas que eu peguei lá? Amor, vem. Não tô brincando. O nosso comandante foi morto. Então vamos ficar de guarda mesmo que... Minha arma não quebra essa de ouro. A gente tem que pegar aquele negócio que ajuda a gente não ficar com radiação. É, ué, dei uma cada. É, Hulk. Essa bunda branca aqui. Tá bom. Racon, eu tô dentro. 5 maços. Pensa aí e eu volto daqui a pouco. Quê? Tô na plataforma. Abre a câmera de vácuo. Vou pra lá num segundo. Gente, qual coisa? Fica no meu mapa como se estivesse lá na puta que pariu, parada. Pra você curar, você tem que segurar o H, mano. Colocar na cura e demora um tempão. Morreu. De onde ele veio? Ele tava vagando pelos túneis. Maldita ralé do Badar. Tá mais pra um espião dos renegados. Não parece um renegado. Vou ter que trocar essa roupa. Acordou. Tá igualzinho. O que tava fazendo na nossa base? Só tô tentando chegar no centro da cidade. No centro? O túnel vai ficar fechado até vocês entregarem os assassinos do Lucas. Escória do Bazar. Como é possível que nenhum de vocês tenha visto nada, ouvido nada, e conseguiram esquecer que foram banidos da passagem? Que vamos começar a punir vocês com umas mãos decepadas. Isso vai organizar a memória de vocês. O que estavam fazendo 4 dias atrás? Eu sou um peregrino. Há 4 dias eu estava a centenas de quilômetros daqui. Chega, Anderson. Precisamos da verdade. E você não vai conseguir com coerção. Mas o comandante Lucas sempre dizia... E agora eu tô no comando.
Vocês leram os relatórios. Um peregrino apareceu no bazar recentemente. Parece que ele não tá mentindo. Saia, sargento. Eu quero falar com ele sozinho. De onde você veio? Opa, massa. E o Crossdale? Não, são mais de 1.500 quilômetros daqui. Na verdade, mais de 2.000. As pontes da autoestrada caíram, não tem mais caminhos diretos. E você conseguiu chegar tão longe. Impressionante. Como é que tá lá fora hoje em dia? Por que alguém acharia que eu matei seu comandante? Você tentou escapar pro Central Loop 4 dias após o assassinato. Além disso, se eu fosse o Carl, eu chamaria um estranho para matar o Lucas. É mais limpo. Bom, eu não sei quem é esse Carl. Vai descobrir logo mais. O Carl mantém as duas mãos no volante. Ele é um moralista que se acha superior a todo mundo e tá colocando o bazar inteiro contra nós. E somos nós que protegemos eles. Como é lá fora dos muros da cidade, você nunca sabe de onde o perigo vai surgir. Sempre novos territórios e novas ameaças. E você veio aqui procurando abrigo? Eu vim porque eu tô procurando uma pessoa. E dizem que muitas pessoas sobreviveram em Villedor. Tá procurando alguém? Talvez eu possa te ajudar, mas não de graça. Tô acostumado a negociar. O que você quer? Sem papo furado. Isso é bom. O túnel vai ficar fechado até eu encontrar o assassino do nosso comandante. O comandante Lucas. O corpo dele foi encontrado no bazar. Horrivelmente mutilado. As pessoas do bazar não estão cooperando. Eles são orgulhosos e leais. E se recusam a entregar qualquer um. Mas o comando perdeu a paciência. Eu tenho ordens vindas de cima, peregrino. Se os habitantes da velha Villedor continuarem a se revoltar, nosso exército virá até aqui. E não sobrará nada do bazar. Prefiro evitar isso. O que precisa de mim? O Lucas tinha uma arma. Um conjunto raro de soco inglês que ele chamava de Lázaro. Esta é a pista para encontrar o assassino. Se você descobrir alguma coisa sobre o Lázaro, informe o que descobrir. E eu certamente retribuirei o favor. Vale muito dinheiro. E não achamos a arma junto com o corpo. Acredito que alguém do bazar se apropriou dela. E por que eu trabalharia com você? Você me atacou e me acusou de assassinato sem nenhuma prova. Erro nosso. Você com certeza não é o assassino. Por que não podem investigar sozinhos? Eu mal conheço qualquer pessoa por aqui. É exatamente por isso que você pode me ajudar. Ninguém fala conosco. Para eles, nós somos invasores. E o fato de que nós limpamos as ruas de infectados e prendemos criminosos, não importa. O que importa é que nós comemos a comida deles e bebemos a água deles. Mas você... Você é um peregrino. Tem muitas formas de você ajudar as pessoas. E você é um forasteiro. Eles podem confiar em você. Eles tentaram me matar. Olha, nós somos a sua única chance. Pelo menos se você quiser chegar no centro. Ah, é então, demais você ficar olhando pra ele. Não sei por quê. Você ficou olhando estranho. Tosco. Se eu encontrar aquela arma, você vai me deixar passar pelo centro? Não é tão fácil assim. Villedor sofreu demais. Primeiro, foi isolada do mundo exterior devido à infecção. Depois, os muros se tornaram a nossa salvação. Mas as pessoas aqui não confiam com facilidade. Não vou abrir a passagem até pegar o assassino. Mas se você encontrar o Lázaro, eu vou lembrar disso. Você será o primeiro a passar depois que a justiça for feita. Bom, parece que eu não tenho escolha. Vou tentar. Procure por aí. Pergunte às pessoas. E não volte de mãos vazias. Boa sorte. Não. Lázaro, eu lembrei do cara na parte de um killer. Thank you.
Deve ter o Padamon agora, olha. O Padamon. Aí, ó, um daqui, um dali. Tá pedindo pra desbloquear. É a zona de segurança aqui, ó. Pera, onde é que nós estamos? Nós estamos aqui. Tem uma casa aqui perto da missão, vamos liberar ela antes. Você escutou o cara falando bazar ali? Aí, Hakon, você tá aí? Eiden, amigão. Que bom que tá vivo. É, eu fui capturado e interrogado. Bom, eles não te mataram. Não acredito. Me encontra lá fora. Olha aqui a roupa pra trocar. Ah não, amor, vai ser chato. Eu vou dormir. Não. Não consigo visualizar. Tem um plano pra resolver o problema da água. Mas... isso tá começando a nos deixar. Tá pedindo pra vir cá, ó. A saída. Tá. Amor, só sai fora. Ah, na tua porta. Você tá louco? E aí? O que eles queriam com você? O Heitor disse que me deixaria passar para o centro, se eu ajudar ele. Quê? Ajudar ele com o quê? Ele quer que eu ache a arma do Lucas, o Lázaro. Não foi encontrada na cena do crime. Ele acha que achar a arma vai ajudar a achar o assassino. O Lázaro, né? Um par de socos ingleses chiques, não é? Sei de um cara que negocia itens roubados e outras merdas que recebe. Como é que ele sabe? Um receptador? Meio receptador, meio golpista. Sem talento também. Metade da cidade tá atrás dele pra cobrar dívidas. Se alguém em Villedor é idiota o bastante pra comprar a arma de um pacificador, é ele. Qual o nome dele? Hubert Kerbatsos, também conhecido como Ruby Meia Boca. Todos os dias ele abre a loja dele perto do moinho e espera por clientes. Deve vender bebida e erva pros pacificadores. Se quiser achar o Lázaro, fala com o Ruby. Eu vou procurar umas outras pistas. Ok, vamos mantendo contato. Deixa eu ver se tá longe essa. Não, tá pertinho. Não, o objetivo não, da missão é aqui, amor. Ó, isso é uma aranha, não? O amarelo pra lá. Sim, tem duas lá.
Vou testar meu rolamento. Que isso, onde? É segurar a C. Você esqueceu de pular o quê? É apertar a C. É segurando, não? Né, que trago. Perdendo vida à toa aqui, velho. Meu Deus, amor, até agora não chegou. Eu não gosto de gente espreitando. Pus uma roupa mais feia. Esse aqui? Uhum. Não sou eu. Tô esperando o Ruby também. Entra na fila. Saquei. Você sabe quando ele vai chegar? Daqui a uma hora ou duas. Não dá pra saber com o velho meia boca. Mesmo assim, ele tem uma ótima cachaça. Então, vale a pena esperar. Nada a fazer a não ser esperar, eu acho. Tá bravo ali em cima. Tem um trem pra liberar ali em cima. Você é o Hubert? Quem quer saber? Um cliente. Eu quero comprar uma coisa. Ei, você é aquele forasteiro que ia ser enforcado, não é? Oi, Rubinho! Chegou um cliente especial. É aquele peregrino do bazar. Peraí! Eu só quero comprar uma coisa. Então, aquele era o Ruby, não era? É. Parece que ele tinha um compromisso urgente com outro cliente. Ai, meu Deus, tem tempo. Eu não acho. Hakon, ele tá fugindo. É a cara do Ruby. Espera um segundo. Tô vendo ele. O idiota tá correndo pra Nordeste. Tá muito longe. Mais rápido, Amy. Você quase pegou ele. Oi, mozão! Hakon. Inibidor. Impossível. Eu vi
deve estar se escondendo. Tem que marcar aqui, amor, esse lugar. Tem inibidor aqui perto. Ele tá escalando. Tá vendo o prédio EGS? Ele tá indo pro telhado. Escalando esse prédio? Que isso, maluco? Low EGR. Isso aí. Passa aqui. Ai, caralho! Ai, de novo! Não, me segue. Eu tô certa. Onde é que eu tô? Cai. Como é que sobe nessa corda? Oh, amor, me segue! Você tá lá em cima? É aqui! Mas eu não sei subir aí, meu filho. Sobe aqui! Como? É embaixo! É meio complicado. Amor, sobe nesse carro. Tchau, olha pra lá. Não, aqui, ó, em cima. Mas você vai subir isso aqui. Ah, tá. Eu tentei do outro lado e não subi, não. Lá. Lá. Acabou, né? Hubert, eu só quero conversar. Minha estamina vai cair. Cabia dele, velho. Não me machuque! Eu não sei de nada! Sobre o quê? Eu não te perguntei nada ainda. Eu não sei de nada, eu não sei de nada, eu juro! Eu soube que você é um receptador. Receptador? Sem essa! Revendedor, talvez. Eu tô atrás do Lázaro. Era do Lucas, o antigo comandante dos pacificadores. E nem tenta dizer que você não sabe quem é o Lucas. Então, não vou dizer. Sabe alguma coisa sobre o Lázaro? Tá de brincadeira? Mesmo se tivesse me oferecido aqueles socos ingleses, eu teria recusado. Eu não sou idiota. Aquela arma é quente demais. Como sabe que o Lázaro é um par de socos ingleses? Eu não falei isso. Qual é? Todo mundo sabe sobre o amorzinho do Lucas. Ele tava sempre mostrando elas. Se achassem que eu tava com elas, eles podiam pensar que eu matei o Lucas, o que é uma mentira. Mas alguém tentou vender pra você, né? Eu te falei, eu... Tá bom, beleza. Talvez alguém tenha falado, mas eu não posso dizer. É sigilo de cliente. Oh, para de gracinha. Me fala ou eu... O nome dela é Maya. Eu conheci ela nos cortiços, na zona dos frigoríficos, perto do antigo açougue. Mas eu não sei de mais nada. Me deixe em paz. Tem vista pra umas tendas militares ou coisa do tipo? Eu consigo achar. Ixi, é, vai pra um, passa pra outro, passa pra outro, passa pra outro. Amor, tinha um negócio de inibidor lá. O Hubert disse que alguém tentou vender o Lázaro pra ele. Você conhece uma Maya? Não, é estranho, porque eu achei que conhecesse todas as mulheres daqui. Tô indo pra zona dos frigoríficos. Zona dos frigoríficos. Lugar fodido. Tem umas tendas que o exército colocou em 23 quando deu merda geral. Parece que ela tá em um dos prédios com vista pra elas. Cheio de bicho embaixo. É. Mantém contato, irmão. Que é isso aqui? Ah não, pode vazar, vazei. Olha o grandão. Mano, essa área aqui é o quê? Centro Gomesh de THV, Europa. Recompensa.
Colete inibidores. Aqui é pra coletar inibidores, mano. Onde? Aqui mesmo. Será que não consegue? Eu tô com a arma forte. Pera. Mas tem um grandão lá, ó. Ele não morre. Sobe. Passa o colete e voltar. Morri. Ele não morre, amor. Não dá pra enfrentar, não. Eu vou no inventário. Não dá pra enfrentar, não. Tem que passar escondido. Contendor de inibidor detectado. Olha onde que eu tá. Não, onde que eu tô? Ah, não, vou. Pera aí. Não dá pra ir lá nele, não, sério. Precisa de da lanterna. De HIV, dessas lanternas aí, ó. Precisa. Olha o tanto de porrada que eu dei nele, olha a vida dele. Será que dá pra nós desacabar agora? Volte à noite quando a dificuldade estiver na rua, tem que ser à noite. Tem que... uma arma de chest que não dá pra pegar, não, não. Qual? Qual, amor? Aqui. Não, isso aí é... Tem que voltar à noite. Tá. Ai, travou. O jogo fechou, amor. Ah, não. Sério. Perto. Vai, conversa com alguém aí, amor. Vê se... Tem alguém perto? Vê se a boca deles mexe quando você tá sozinha. Tem alguém pra cá, ó. A civilização é uma coisa vulnerável. Um capricho do destino. Eu lembro de ter visto alguém aqui. Ah, olha essa arma. Olha lá, pra cá tem alguém. Tinha alguém aqui, certo? Só aí? Você achou que eu era o bicho? Igual a Minecraft, que bicho é? Estou na voz. Ih, é isso? Eu também. Quer parar? Hã? Para aqui. Toma. Vou ficar de...